tem essa forma simples e fácil de ser aplicado, que é o método da abundância, que dentro do método tem os pilares, tá? Os pilares que não é só agrofloresta. Então, nós temos outros pilares, como a agricultura sintrópica, que a gente visa trabalhar do simples para o complexo. Então, tem agrofloresta que não trabalha com os princípios de complexificação da vida, tá? Então, tem os pilares e tem o método, tem o passo a passo para isso. Então, nós temos esses pilares, temos a agricultura biodinâmica também como um dos pilares do método de abundância, trazendo aí condições de equilíbrio de uma visão mais holística para dentro da nossa produção, tá? Para a gente poder entender como que o organismo agrícola e como os diferentes fatores da produção das culturas, da variedade do solo, dos animais, do mercado interage para poder a gente ter um equilíbrio e ser realmente sustentável, tá? E com isso a gente vem para os ritmos astronômicos, que aí a gente vem para o quarto pilar do método da abundância, que com os ritmos astronômicos nós vamos estar trazendo uma potencialização maior para nossa agrofloresta. Por que isso? Porque nós vamos estar trazendo os impulsos que vêm do céu, dos astros, das estrelas, das constelações, dos planetas, da lua, tá? E dos diferentes posicionamentos. Então, com esses processos, com esses pilares, tá? Juntamente com as técnicas, estratégias que são feitas para justamente você aplicar e ter resultado, que está dentro do método de abundância, você consegue produzir orgânicos 15 vezes mais na mesma área na sua agrofloresta.